copiado, Buck. Fica na escuta. Mantém o Mason e o Adler na espera. Vamos lá. Bell, a gente tem que ir. A base fica logo depois do voo. Entrei lá, descubra o que der e saiam. Porra, Buck. Eu tava planejando ficar mais. Ver o Gulag. Faz isso depois que descobriu que o Perseus planejou. Olha pra aquele monstro. Os vermelhos podem estar escondendo qualquer coisa ali. Tira uma foto. O comando vai querer ver isso. Beleza. Hora de sujar as mãos. Tô vendo o quadro. Todo lado. Escolhe o alvo. Mais dois no carro. Boa pontaria. Vai na frente e desce a ladeira. Eu vou ficar aqui na cobertura. Eu te cubro.
Você perdeu uma coisa. Park, Bell achou um jeito de entrar. A gente não tem muito tempo. Então vamos seguindo. Sem comentários. Guardas lá embaixo. Vou pro andar inferior e atacar ao seu sinal. Beleza, tudo certo. Tudo limpo. Seguindo. Economiza o filme. Se prepara. Pode ser que tenha mil vermelhos do outro lado dessa porta. Me cobre. Não quero ouvir uma palavra, Bell. Que porra de lugar é esse? É um campo de treinamento da Spetsnaz. Fizeram ele parecer com uma cidade americana. Tira uma foto daquilo, Bell. Tá, mas só uma partida. Videogame. Não tem futuro essa merda. Ninguém vai acreditar nisso. A gente tem que tirar foto disso. Merda, eles estão começando. Porra, vamos andando. Se eles querem ação de verdade, ação pra eles. Chegando.
resto dos comunistas de merda foi. Pra onde fica todo mundo? No telhado! Granada chegando! Achei que tinha. Aquele elevador leva direto para a zona de controle. Granada! Merda, esse cara não tá de brincadeira. A gente chegou no meio de algum tipo de treinamento. Tá cheio de vermelhos, mas vamos continuar procurando inteligência. Ah, merda. Vou colocar o Mason e o Adler no aguardo pra extração. Parece que ela tá puta, né? Indo pra cobertura! Parece que é o centro de comando deles. Vamos lá. Bingo, central de computadores. Vamos ver o que os vermelhos estão planejando de verdade. Bell, vai naquele terminal. Começa a vasculhar. Bem-vindo ao arquivo de análise de guerra do povo soviético. Estatísticas táticas de combate urbano. Acesso restrito. Isso é coisa de criança. Continua procurando.
Relatórios diários da KGB. Acesso restrito. Roubaram um green light. Consegue hackear esse computador? É claro que tem uma senha. Dá uma procurada. Os vermelhos não são tão criativos. Talvez tenha algo na mesa. Boa. A gente confirmou. A bomba contrabandeada de Berlim é um recurso da Greenlight. É uma das nossas. Se isso escapa... Ninguém vai saber. Nem mesmo a equipe do Edler. É arriscado demais. Demais e eufemismo. A gente está falando de uma bomba americana escondida embaixo de Berlim. Quero ter certeza que você está comprometido, Hudson. O apito já tocou. A bola já está em jogo. Se o recurso descobrir a verdade... Você está preocupado com a verdade agora? Estou preocupado com o controle do recurso. Se não der para controlar o recurso, a gente elimina ele. Fim de jogo. Estou pegando a cópia. Isso não faz sentido. O Perseus se infiltrou num programa nuclear da CIA com o codinome Operação Greenlight. Liderado pelo Hudson. A bomba roubada é americana. E o Hudson sabia dessa porra. Merda! Hora de ir! Não dá pra acreditar nessa porra. Park, responde! Park! O Hudson mentiu pra gente. O merda mentiu pra gente. Do que você tá falando? Tô falando da Greenlight. É isso que o Purser tá procurando. E o Hudson tem as digitais dele por todo lado. Woods, você tá acordando. Sai daí o mais rápido possível. Merda! Aquele TPA vai detonar bem. Usa as fachadas como cobertura. Se certifica de que o Edler e o Mason estão prontos para evacuar no ponto de extração. Seguindo. A gente tem que alcançar essa saída. Os merdas estão bloqueando a saída. A gente vai ter que passar na porrada. Vai na frente, Bell.
Eu dirijo. Sim, senhor. Deixa comigo. Você sabia que a bomba era da Greenlight e não falou? O que você está escondendo? Eu posso arrancar a verdade de você. Melhor pensar duas vezes, Woods. Calma, todo mundo. Essa briguinha não vai ajudar a gente a encontrar o Purchase. Por que você não disse que era uma bomba americana? Queria que a gente limpasse essa bagunça. Esse porra tava mentindo o tempo todo. Não é uma mentira. Só uma omissão do fato. É isso que você faz de melhor, né, Hudson? Manipular as pessoas. Falar pra elas a sua versão da verdade. Não existe verdade. Só em quem você escolhe acreditar. O Edler sabe muito sobre isso. Não é mesmo, Russ? Operação Greenlight. O que é isso? Fala tudo agora. Em 58, a corrida armamentista estava no auge. Eisenhower achava que se os vermelhos fossem para a Europa, não ia dar para responder a tempo. Então ele autorizou a Operação Greenlight, um programa ultra-secreto que pôs bombas nucleares nas principais cidades da Europa. A reação cabal para uma invasão soviética. Em 74, as bombas foram atualizadas para bombas de nêutrons de alto rendimento, capazes de dizimar pessoas sem danificar estruturas. Milhares morrendo num instante. E vocês falando de porra de infraestrutura. E essa civilidade? Matamos pessoas, mas preservamos prédios. Queremos preservar o nosso modo de vida. Faz tempo que sabe da bomba perdida? Uma das bombas da Greenlight ficou offline há 8 semanas. A gente achou que fosse o Perseus, mas não deu para confirmar. Até recebermos as fotos de Berlim Oriental. Tem uma arma nuclear americana por aí. E quando Perseus detonar ela, os Estados Unidos vão ser o inimigo global número 1. A gente não teria esse problema se você tivesse matado o Perseus no Vietnã como devia. Cuidado, Hudson. Na próxima, posso não parar o Woods. A gente precisa saber o que o Percy quer.